Olá, estamos aqui mais uma vez. Ah, que momento bom, momento de encontrar com você, o momento de fazermos mais um consultório de família. Bem-vindos a todos vocês, o nosso carinho. Muito obrigada pelo carinho de sempre e por mais uma vez estar aqui com a gente, juntinho, na Novo Tempo, sempre o canal da esperança. Muita esperança para o seu coração. Muita paz, muita graça, muito amor de Deus para a sua vida. Pode ser que as coisas hoje realmente não estejam bem. Pode ser que você tenha passado hoje um dia muito difícil, muito. Tem gente que hoje viveu luto, tem gente que hoje viveu desemprego, tem gente que está vivendo hoje uma situação de estresse tremenda. Mas calma, vamos relaxar um pouquinho, vamos pensar um pouquinho na esperança que cada um de nós pode encontrar em Cristo Jesus. Eu quero começar o programa com essa palavra para você. Jesus, nosso Deus, nosso Mestre, nosso Deus de amor e misericórdia, que Ele derrame muita misericórdia sobre a sua, sobre a nossa vida. Deus seja contigo, querido, Deus seja contigo, querida, onde você estiver. No programa de hoje, uma promessa de Deus se cumprindo, a presença do pastor Neumoel Estina no consultório de família. Bem-vindo, que prazer. É um prazer também, Darleide, e cumprimentar todo o pessoal que acompanha Novo Tempo, esse canal, que é muito mais do que esperança, verdade, né? Uma realidade, uma bênção. Verdade. E eu estou feliz de estar aqui com você, pagando a promessa. Pagando a promessa. Pastor, outro dia, na quinta-feira, eu postei no Twitter e no Face que o senhor estaria aqui juntamente com a Rebeca. E aí, rapidinho, voltei lá no Face, mas tinha muito comentário. Eu não perco, Darleide, eu não perco. Como eu gosto do pastor Estino, você é muito querido, viu, por esse Brasil afora e mundo afora. Deus seja louvado e um abraço para todo esse povo querido que, mesmo não conhecendo, estão no meu coração. Que bom, pastor. E a Rebeca, de volta aqui, querida. Como prazer, vai você? Querida. Eu vou bem, graças a Deus. Eu tô aqui no Brasil, final de ano. Estou muito feliz de estar com meu pai aqui. Que a gente honra. Queria isso há muito tempo, né? Perfeito. E tá sendo uma benção esse fim de ano. Muito obrigada pelo convite. É um prazer ter vocês aqui. Então, hoje a psicóloga Rebeca Pereira e o seu papai, pastor Neumoel Estina. Então, vamos lá. Você aí de casa, começa mandando perguntas, participando com a gente. Você que gosta de ficar ali de plantão no Twitter também, vai lá no Twitter, conversa com a gente, participa como você quiser, perguntando, respondendo, dizendo se concorda, se não concorda, o seu e-mail, olha aí, primeiro Twitter, consultório NT, ou se é por e-mail, consultoriodefamilia@novotempo.org.br. Pastor Estina, a gente vai chegando assim ao final do ano, festa, mas também perspectivas, se renovando ou gente desistindo. Por que que ultimamente a gente tem visto na sua ótica pastoral, com a sua vivência espiritual, por que que nós temos visto pessoas desistindo de ter esperança? É muito sofrimento, é muita angústia, é o mundo que está muito conturbado. Pelos e-mails, eu faço a pergunta assim, pelo número de e-mails e contatos que temos de pessoas dizendo assim, Darleide, eu não estou mais aguentando. O que que significa essa frase, não aguento mais? Eu diria que as pessoas estão sofrendo muito, é verdade, mas a gente pode fazer algo bom para evitar um pouco o sofrimento e para maquiar um pouco o sofrimento. A gente tem que sonhar. Yeah. As pessoas começam a morrer quando deixam de sonhar. E, por exemplo, existem vários sonhos que são factíveis, que a gente pode realizar tranquilamente. Então, eu recomendaria que os nossos telespectadores começassem a sonhar. Porque nada melhor do que um dia depois do outro com uma noite no meio. Então, a gente tem que viver um dia de cada vez. A esperança tem que fazer parte da nossa vida diuturnamente. A gente tem que acordar com ela e dormir com ela, a esperança. Porque Jesus é a esperança. Uhum. E a gente tem que sonhar, sonhar coisas boas, sonhar coisas boas para a família, para o relacionamento. E como a palavra de Deus diz em Provérbios 23:7, o que a gente coloca na cabeça é o que a gente é. Está escrito na Bíblia e eu não posso discordar disso de jeito nenhum, né? Então, acho que a gente tem que sonhar mais. Eu sou um sonhador. É. Há pouco eu falava para você do seu esposo Jota, que eu tenho muito carinho por ele, né? É um sonhador e que tem coragem de sonhar. A gente tem que ter coragem de sonhar. Então, o meu grande sonho, eu quero ter uma vida legal, gostosa, eu quero ser amado, porque isso faz parte da minha natureza, mas eu tenho um sonho que ele marca a minha vida do começo ao final. Eu quero ver Jesus voltando. Eu quero ir com Ele para a eternidade. Então, quando surgem os problemas, as dificuldades, eu tenho um foco. O meu foco é a volta de Jesus. Os problemas vêm e vão. E é que a gente não sabe, mas todo mundo tem problema. É que as pessoas não falam para a gente. É verdade. E às vezes a gente pensa que só a gente está sofrendo. Não, todo mundo está sofrendo, porque esse aqui é o mundo do sofrimento. Então, vamos sonhar.
sonhar coisas para esta vida, mas sobretudo sonhar coisas para a eternidade, né? Ah, ajuda a amenizar o sofrimento. Amém. A pastora Cristina falou de maquiar a angústia, maquiar a... essas tempestades que vêm nos atingem, e aí ele fala isso, claro, dizendo assim, a gente tem que dar um jeito de viver, né? Uhum. Mas como que a psicologia vai chamar essa maquiagem? Como que ela vai chamar de resiliência, de superação? O que que a psicologia diz sobre isso? Olha, eu acho que meu pai tá falando de maquiagem de um modo mais negativo, né? Quando você lida e esconde sem lidar com o problema, é isso que o senhor tá falando? A gente tem que passar por cima. Ah, passar a maquiagem em cima. É, a maquiagem é a resiliência, então, desculpa, eu não tava entendendo. É a resiliência, é você achar força em pequenas coisas do dia a dia. A resiliência, ela é diferente em cada um. E a gente pode definir ela da forma de conseguir sobreviver, conseguir levar a vida adiante a despeito de. E é o que ele falou, todo mundo passa por dificuldade. Eu, pessoalmente, eu passo por dificuldades. Eu creio que todo mundo que está aqui no estúdio hoje também passa por dificuldades. Como que eu vou lidar com essa dificuldade? E o que eu até escrevi no meu caderninho aqui, escolhas. Todo mundo aqui tem escolhas a fazer. E muitas vezes a gente faz as escolhas de forma impensada. Ou fica num relacionamento que não é o melhor. Ou larga de um relacionamento que era bom para você, mas você acha que você não ama mais a pessoa. Então, tem várias escolhas que a gente vai fazendo diante das famílias, a gente está aqui no consultório de família. E essas escolhas vão trazendo dificuldades ou vão trazendo bênçãos. Então, eu diria que essa questão de sofrimento, ela está baseada nas escolhas. Mas ter essa resiliência é ter essa força de continuar, a despeito de ter feito escolhas ruins. E continuar vivendo. E a esperança, ela está em Jesus e ela está em você acreditar num amanhã melhor. Porque ele vai vir. O que é bom passa e o que é ruim passa também. É, precisa muita força às vezes, muita né? Força. Porque tem gente que começa a vida sofrendo e está terminando a vida sofrendo, não descobriu que tinha que fazer alguma outra escolha que pudesse livrá-la dessa morte tão triste. Tem o caso de uma moça que ela diz assim, eu estou casada há 11 anos e ela me contava essa história esse fim de semana. Eu estou casada há 11 anos, eu tenho uma filha de 6 anos e essa filha de 6 anos eu a tenho porque eu insisti com meu marido para ter uma filha, porque eu não tenho o afeto dele, não tenho o carinho dele, eu não tenho nada. E ela perguntava assim, Darleide, o que que eu faço? E a nossa conversa era trazer isso aqui para o consultório de família. O que que eu faço? Eu tenho um homem do meu lado há 11 anos, mas, por exemplo, não temos mais relacionamento sexual, nós não temos companheirismo, nós não temos nada em comum, a não ser a nossa filha que eu quis ter. E ainda ele lança sobre mim a culpa de... Ela está com depressão, é o detalhe. E ele lança sobre ela a culpa de que ela está com preguiça de viver, que você está assim porque você não disse que tem tanta fé, onde está a sua fé? Então, tem sofrimentos em que, como, por exemplo, uma mulher como essa, ela já não sabe mais como lidar com ele, o que que ela vai fazer num caso desses. Alguém vai dizer para ela, não, separação não, claro, e a igreja vai se posicionar assim, e nós vamos dizer assim, nós queremos que ela viva, mas junto com o casamento, mas chega uma hora que lhe falta ferramenta para você cavar um pouco mais e conseguir respirar. Como é que sobrevive algo assim, pensando especificamente nesse caso, pastor Cristina? Eu penso que, às vezes, nós sofremos, não é nem por culpa nossa. Existe o caso de um garoto que Jesus curou lá, um cego, né? Uhum. E aí perguntaram para ele, para Jesus, quem é que pecou? Os pais ou ele? Então, na resposta de Jesus, dá para a gente entender que nós vivemos um grande conflito. Amanhã de manhã eu vou postar a mensagem da lição da Escola Sabatina, e eu já dei uma olhada nela. Há muitas coisas que acontecem que não são por nossa culpa. E as pessoas estão sofrendo porque nós estamos num campo de batalha. Uhum. Então, às vezes, você está andando e, de repente, você pisa numa mina e ela explode e você se machuca todo. Mas não foi você que plantou a mina, alguém plantou essa mina. E a gente sabe quem plantou. Foi Satanás, porque não é Deus o autor do mal, é Satanás. Então, para essa jovem senhora, eu diria assim que ela deve lutar, confiar, acreditar que existe um dia melhor para amanhecer. O sofrimento, ele pode fazer parte da nossa vida, nós podemos administrá-lo, nós podemos sofrer mais ou sofrer menos, depende da pessoa. Sobre o assunto depressão, acho que a Rebeca pode falar depois, mas seria bom fazer um belo de um tratamento, porque é uma enfermidade e precisa de tratamento. Uma coisa importante, de repente você poderia se cuidar um pouco, porque os homens preferem que as mulheres se cuidem. E tentar levantar a sua autoestima, que isso vai lhe ajudar, vai ajudar você a melhorar,
vai melhorar o seu astral, vai melhorar a sua saúde, vai melhorar o seu jeito de ser. Busque ajuda. É, eu acho que quando a avalanche da vida nos pega, nós precisamos estender a mão para alguém mais forte para nos tirar dessa confusão. E acho que esse é o momento de estender a mão, buscar ajuda em Deus, buscar ajuda num profissional. E você mesmo tem que tomar uma atitude. Diz, eu vou melhorar, pela graça de Deus, com a ajuda das pessoas, eu vou melhorar. E um dia desse você vai descobrir que melhorou, vai olhar para trás, vai dizer, mas será que eu passei por isso mesmo? Nem vai lembrar mais que passou por isso. E eu estou dizendo isso não é porque é uma coisa que eu imagino que vai acontecer, não. É porque muitas vezes eu tenho atendido as pessoas e eu tenho dado sugestões. As pessoas que aceitam as sugestões e lutam por isso, elas conseguem sair. E você vai sair, minha filha, e eu vou orar por você. Combinado? Perfeito. E você, amado, o que você diz? Alguém que lança culpa sobre ela, ele adoece com essa culpa, ele está me dizendo, tem coisas que a culpa não é nossa, e ela tem muitas culpas que ele lançou sobre ela, tem lançado talvez para se defender, não? Eu tenho duas coisas para falar para ela. A primeira que ele falou, se você está com uma depressão diagnosticada, eu acho que você deve, primeira coisa, procurar ajuda. E é o que a Daleide está falando, às vezes a gente pega uma culpa que não é nossa. Você entrou nesse relacionamento, você entrou acreditando que ia dar certo. Você não achou que ia dar errado. E você está sentindo que não tem mais esperança, você está casada há 11 anos com essa filha de 6 anos. Mas eu queria dizer que tem esperança sim. E começa com você procurando ajuda, com você abrindo com alguém. Eu queria te parabenizar, porque existe muita coragem quando você manda um e-mail pra gente e compartilha a sua vida, a sua dificuldade. E eu te parabenizo por isso, é o primeiro passo. Isso mostra que você já está procurando ajuda. A segunda coisa que eu queria te falar é que parece que você está com uma autoestima muito baixa, que você está se colocando muito para baixo. Você criou essa criança por 6 anos, você está se mantendo firme nesse relacionamento, você tem muita força que Deus está te dando. Você tem essa resiliência dentro de você, eu tenho certeza. Eu queria que você, se fosse possível, que você cuidasse um pouquinho mais de você. Cuidasse um pouquinho mais da sua autoestima. Você tem muito valor. A gente valoriza você aqui e você tem muito valor aos olhos de Deus. Ele te ama muito, ele não quer te ver sofrendo. Cuida de você. Vai num terapeuta, vai num médico, conta a sua história, procura ajuda. E pergunta pra ele como eu posso melhorar minha autoestima pra ela. E você pode melhorar sua autoestima cuidando de você. Meu pai estava falando do autocuidado. Cuida de você. Cuidar de você, o que significa? Cuida da sua saúde. Às vezes, praticar um exercício físico pela manhã, aquele ar puro, vai te ajudar a ter uma perspectiva mais positiva para o dia. Coloque seus joelhos no dia de manhã, fala com Deus e busca. E busca ele, busca o profissional, busca se cuidar, que eu acredito que ainda existe esperança para você. E muito possível, a hora que você começar a se amar, a se cuidar, é possível que seu marido olhe para você com outros olhos e que ele veja que você é muito mais forte do que você pensa e que ele pensa e ele começa a te valorizar mais. Eu já vi isso acontecendo muitas vezes. Uhum. Então, às vezes, você mudar esse olho sobre você, essa ótica sobre você, vai mudar tudo. Eu acredito nisso. Eu espero tudo de bom para você, que Deus te abençoe muito. Força. Isso é muito forte, né? Assim, as pessoas valorizam a quem se dá valor. Talvez ela já tenha se colocado, porque ela já está diagnosticada, já toma medicação, então isso ela já tem certeza, ela tem depressão. E aí quando ela o procura para conversar, e ele diz assim, mas a culpa é sua, isso é um problema seu. Mas ela diz assim, não, você tem provocado essa doença em mim quando você não me dá afeto, quando você não me respeita, quando você não me dá carinho, o mínimo de carinho que eu como mulher preciso. Então assim, lhe resta o quê? A não ser fazer isso, né? A dizer assim, bom, ele pode não me dar valor, mas eu tenho valor, eu vou valorizar o meu próprio valor para que alguém enxergue o meu valor, ainda ela que seja não, ele. Ela não pode deixar que a opinião dele sobre ela defina quem ela é, isso, acima isso. De tudo. Perfeito. Ela é quem ela é, independente do que ele pensa sobre ela, isso é muito mais importante. Eu queria dizer mais uma palavrinha, posso? Claro. Tem uma outra coisa muito importante, eu acho que é fundamental para falar sobre esse assunto. Não importa muito o que as pessoas dizem sobre mim, nem o que o mundo diz sobre mim, nem o que a mídia diz sobre mim. Não tem muito valor isso. Para mim, pessoalmente, o meu valor está descrito quando Deus acabou de me criar, lá no Éden. Porque no domingo, no primeiro dia, não é? No segundo dia, no terceiro, quarto e quinto dias, Deus viu tudo que havia feito e falou, é bom. Mas quando Ele criou o ser humano, Ele olhou... Ele não disse é bom, ele falou, é muito bom, isto é bom demais. Então, menina, aos olhos de Deus, como ser humano, você é muito bom, ser humano. Então, você é muito boa, confie em Deus, é assim que Deus pensa de você.
Sem mais delongas, amém. Olha só, a Santos Judi, ela diz assim: oi, Darleide, estou ligada em vocês, boa noite. De Sérgio Di, de São José dos Campos, um beijo, você está sempre ligadinha mesmo, participando aqui com a gente. Darleide, manda um beijão para mim, para minha mãe Elcia, não perdemos nenhum programa seu, ela é de Boa Vista, em Roraima. Um abraço para você, Aline Barroso, para sua mãezinha Elcia também, um beijo. E aí o pessoal dizendo: começou a Novo Tempo, o consultório de família, muito bom. Um abraço para o professor, deixa-me ver. Gente tuitando aqui que vocês estariam presentes, retuitando presentes no programa de hoje. Assistindo os meus amados, lindos, Rebeca Estina, pastor Estina, no consultório de família, queridíssima Darleide, beijos. Quem mais, quem mais? Só pode ser a Marinha. É claro que é a Marinha. Um beijo para você, querida, muito obrigada. Amo vocês, assisto sempre, obrigada. Vocês têm me ajudado muito. Darleide, sou fã, obrigada, parabéns pelo programa, Deus seja louvado. Tanta gente boa aqui participando com a gente. Mais uma perguntinha: o que fazer, deixa eu ver aqui, essa chegou logo cedo, o que fazer para lidar com uma mulher que está com depressão? Rebequinha, com você. O que fazer para lidar com a minha esposa que está com depressão? Está próximo desse caso anterior, mas agora é como lidar com a pessoa com depressão. E é bonito isso, né? É bonito, ele o preocupado com ela. O marido mandando uma mensagem, isso quer dizer que ele ama ela e está preocupado com ela, e já é o primeiro passo. Você ter... Uma coisa que a gente sabe em psicologia, o passo número um para a pessoa conseguir se recuperar de uma depressão ou qualquer doença mental é o apoio. E parece que ela já tem esse apoio. Uhum. E é procurar ajuda, né? A gente sabe, hoje em dia, depressão já é considerada uma doença. E tem muita gente boa aí que pode te ajudar. Você pode procurar um médico, um psicólogo. Você pode... Acho que eles podem mandar um e-mail para você, pode? Perguntar na área que tem pessoas capacitadas para ajudar a sua esposa. E é você dar esse apoio cada dia. Acho que esse é o segredo, né? E se unir junto com ela, orar com ela, dizer que você tá do lado dela, reforçar esse amor por ela, pegar as pessoas que amam ela e reforçar, porque a pessoa que tá com depressão, ela tem muita baixa autoestima, ela não tem o valor próprio, e é típico da doença, ela vai ficar com falta de energia para fazer certas coisas, e outras coisas que ela pode estar experimentando, ou, desculpa, vivenciando, e você tá percebendo, isso faz parte da doença. Ajuda a sua esposa, ficando do lado dela, entendendo o que é depressão, para você poder ajudar e não julgar se ela estiver passando por qualquer dificuldade. E quem sabe ajudando ela aí é um tratamento. Você pode acompanhar, às vezes ela não vai ter força para ir, você pode acompanhar ela e com ela, ver alguém que pode ajudar ela também. Criando esse suporte de apoio para ela é a coisa principal que você pode fazer. E parabéns por estar mandando esse e-mail. Que Deus abençoe você como marido dela. E uma dose de paciência excelente, né? Ótimo. Muito, porque essa pessoa que está com esse diagnóstico, ou qualquer um outro, vai ter momentos de altos e baixos. Um dia vai estar assim, diríamos, ao nosso modo de ver, insuportável, porque assim, isso vai se somando dia após dia, que provoca um estresse muito grande sobre o outro. E aí você vai precisar repensar, ela não está bem. Não é que ela tem algo contra você, ela não está bem. Não é que ela tem nenhuma outra característica que, meu Deus, eu não conheci essa mulher. É um momento, é uma fase que ela, se cuidando, vai ficar boa. Vai ficar boa. Tem cura para depressão? Demora um pouquinho, mas tem cura, com certeza. Aí, essa é a palavra de ordem, tem cura. Mas precisa ter esperança e muito boa vontade. Parabéns, marido. Deus te abençoe. Pastor Estina, uma moça pergunta assim: me ajude. Ela põe uma exclamação. Tento ajudar o meu marido, mas ele não aceita. Ele acha que sempre está certo em tudo e joga tudo depois na minha cara. O que, que eu faço? Tento ajudar o sempre. Eu não sei o que ela quis dizer com jogar sempre na minha cara, mas ela tem uma dificuldade com o marido que na ótica dele ele está sempre certo. Por que, que um homem tem mania de achar que sempre está certo? Ou engano meu? Não, acho que não é só homem, não, mas acho que a maioria deve ser homem, né? A maioria, né? E mulher também, né? Sabe, verdade. A gente vive num contexto onde as pessoas, elas são muito diferentes umas das outras. Uhum. Por exemplo, você pode conversar com uma pessoa e ela facilmente atender o que você está falando. Mas, de repente, você encontra alguém que é o dono da verdade. Não se dobra. Uhum. Quer dizer, isso não é uma coisa nova. Isso já é desde o tempo antigo, porque Deus, quando falou do povo de Israel, disse que era um povo de dura cerviz. Isso é, de pescoço duro, que não se enverga, uhum. né? Tem que ter muita paciência para lidar com uma pessoa assim. Agora, chega um momento em que você tem que mostrar também a verdade. Porque se eternamente ela vai dizer, sim, senhor, meu marido, eu sou a culpada e tudo, isso vai reforçar essa teoria dele, de que ele está sempre certo e ela sempre errada.
Eu acho que com muito carinho, com muito amor, com muita calma, e as mulheres têm um jeito todo especial para fazer isso. Né? Muito, às vezes, né, pastor? Porque às vezes perde a paciência e torna tudo difícil. Eu acho que tem que trabalhar assim, com esse cuidado, com esse carinho. É, eu acho que um relacionamento não deve se acabar por causa disso. Mas em algum momento este homem vai ter que ser ajudado por alguém. Por exemplo, no caso anterior, eu acho que não é só uma pessoa que fica doente. A família toda fica doente quando tem uma pessoa doente. Com certeza. Nesse caso, em que o marido só joga a culpa na mulher, em algum momento eles vão precisar de ajuda. Esse marido vai ter que ter uma orientação. Porque senão esse casamento vai acabar muito mal. Então... Mas como é que se orienta uma pessoa que não quer, pastor? Não é? Como é que se faz, Rebeca? Será que não é a vida que vai bater na porta dele, vai dizer, vim aqui te ensinar? Há algumas coisas que a gente consegue fazer, mesmo a pessoa não querendo. E há outras que nem Deus consegue fazer, porque Deus diz, abra o coração. Se não abrir o coração, então acho que ela tem que fazer o que ela puder, tudo o que é possível. Existe sabedoria. É, quando a gente consegue interpretar as coisas que podem ser mudadas e as que não podem ser mudadas. E dentro dessa sabedoria, Deus nos dá força para mudar o que pode ser mudado e deixar como está o que não pode ser mudado. Eu acho que ela tem que fazer uma avaliação, poderia pedir ajuda para alguém e ver o que pode ser mudado. Trabalhe para mudar. Algumas coisas que não vão mudar nunca. E uma das coisas mais difíceis é eu querer mudar alguém, né? Uhum. Essa é a maior dificuldade. Não se faz isso nem em consultório, né, Rebeca? Você não consegue mudar uma pessoa que não está afim de mudar, não, né? A gente só muda a gente. Existe, tem que entender um pouquinho mais essa dinâmica, né? É, eu entendo que você está com dificuldade, que ele joga na sua cara, você está tentando ajudar ele, mas isso não está ajudando, né? Essa tentativa não está ajudando. Então, eu tentaria ver o lado dele... tentar conversar de uma forma que talvez, uma linguagem que talvez seja mais apropriada para ele, talvez isso também não vai funcionar. E às vezes trazer um terceiro. Porque às vezes talvez ele vai concordar em conversar com o pastor, com o terapeuta. Existe muita gente que vai ajudar nesse diálogo, ajudar vocês a conversarem e a enfrentarem os conflitos de uma forma saudável. Porque conflito todo mundo passa, mas é como você vai conversar com esses conflitos? E você também não pode ficar insatisfeito o tempo todo, né? Alguma coisa tem que mudar. Alguma coisa precisa mudar. Precisa, porque parece que você está sufocada, exatamente, né? Exatamente. Eu tenho feito, Darley, de diversos casamentos. O que o senhor tem feito? Então o senhor vai contar isso depois de intervalo. Mas eu quero lembrar de dar um recado para esse homem aí. Isso, segura esse marido aí. Isso, tá, ó, tem recado para o marido, tem história de casamento, tem mais para a Soristina e Rebeca, mas o nosso intervalo é bem rápido, justamente para a gente conversar bastante. Até já.